Olha, tem muita gente no Brasil cansado de política e tem muitos motivos para isso. Ninguém aguenta mais, por exemplo, esperar as melhorias que jamais chegam. Mas resolver não votar, isso também não é a solução. Aí é que nada vai mudar mesmo. Por isso, nossa campanha apoia o movimento Vem para a Urna, porque o importante é que você vote, que a sua voz seja ouvida qualquer que seja ela. O que importa é você ir para a urna para fazer a diferença. Porque política é igual a televisão sem controle remoto. Se você não levantar para mudar, vai continuar assistindo aquilo que não quer mais.